Feche teus olhos em nome de Jesus. Senhor, obrigado, Deus, por estarmos na Tua casa, desfrutando do teu amor. Espírito Santo, eu peço, o Senhor, revele a Tua palavra aos teus filhos. Nós abrimos o teu coração, o nosso coração, Senhor, para a Tua semente que será plantada, Senhor. E pedimos que o Senhor possa regar a cada dia e que o milagre aconteça, Senhor, dessa palavra se tornar rema em nossas vidas. Eu repreendo em nome de Jesus, Senhor, o ladrão que vem para roubar, que vem para nos distrair. E peço, Senhor, que o teu amor nos alcance, em nome de Jesus. Amém e amém. E eu fiquei feliz durante essa peça porque Deus foi testificando meu coração sobre a palavra. Eu não sabia qual seria a peça em si, sabia que era a resposta e tinha a ver com a Páscoa e eu pensei num tema mas logo o Espírito Santo me, me trouxe a uma uma outra palavra e eu obedeci e aqui estou e graças a Deus foi testificando meu coração ao longo da peça de que Deus sabe de fato todas as coisas é um detalhe simples mas ia ornar com a palavra com o teatro com a palavra de Deus o tema é, então, Deus se revelou a nós, amém? Nós temos a necessidade de conhecer a Deus. O ser humano, ele tem por sua criação, pelo propósito de Deus, esse anseio, que ele mesmo não sabe identificar por muitas vezes o porquê disso. Muitos estudiosos, eles procuram entender os cientistas a origem e o porquê, justamente porque o ser humano ele tem esse essa necessidade. E nós que cremos compreendemos o porquê de tudo isso. Em Gênesis 2, eu amo essa passagem, Deus fala que ele nos fez do pó da terra e soprou em nossas narinas o fôlego de vida. E nós passamos a ser seres viventes. E ao longo da história, o povo foi se distanciando de Deus. E quando nós nascemos, cada um de nós, e a gente foi tendo a nossa história, a gente, foi, a gente tem essa necessidade de conhecer esse Deus, de conhecer um Deus, de saber quem nos criou. E quando nós conhecemos o amor de Jesus. Quando Jesus tocou no nosso coração e começou a mudar nossa história, toda a resposta que nós tínhamos, toda a pergunta que nós tínhamos, ela foi encontrando resposta, aliás. E o tema desse teatro foi a resposta, não é verdade? Porque foi solucionando as dúvidas que nós tínhamos dessa necessidade que nós temos, porque o fôlego de vida foi soprado em nós, nós vivemos. E para ter a reconciliação que Deus tem para nós, precisava haver uma nova vida, uma transformação de vida. Em João 1,18, abre a sua Bíblia, irmãos. A palavra de Deus. No livro de João, capítulo 1, versículo 18. Diz assim: Deus nunca foi visto por alguém. O Filho unigênito que está no seio do Pai, este o fez conhecer. Essa está na versão revista e corrigida. Eu deixei separado a nova versão transformadora que diz assim: ninguém jamais viu a Deus, mas o Filho único que mantém comunhão íntima com o Pai, o revelou. Amém? Nós somos bem-aventurados. Nós somos agraciados, nós somos abençoados. Porque o Jesus, ele vem e revela o Deus a nós. Por isso que o tema é então, Deus se revelou a nós. Nós, quando nós encaramos a nossa vida e vamos crescendo, amadurecendo e tendo o nosso tempo de entendimento, que a gente liga lá na adolescência, ou um pouco mais na adolescência, um pouco antes da adolescência. Na pré-adolescência, por volta de nove, dez, até treze, quatorze anos, nós temos o, a maturidade do conhecimento das coisas. Nós já passamos a ter a capacidade da escolha. Não é verdade? Por isso que a palavra fala, ensina o teu filho no caminho que se deve andar. E quando ele crescer, ele não vai se perder. Se o teu filho, ele passa por um momento de tribulação, creia. Creia em nome de Jesus. Creia naquilo que foi plantado no coração deles, naquilo que foi ensinado. Que Deus vai fazer jus à palavra dele, se você crer, e essa vida vai ser resgatada, e ele vai escolher por andar com Deus, ele vai escolher por estar com o Senhor, não apenas, neste momento, pelo que você plantou na vida dele, mas sim pela decisão dele, em nome de Jesus. Então nós somos agraciados, porque Jesus, ele esteve com o Pai. No versículo, no João 1, 1, volta alguns versículos, diz assim: No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele. Nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. Amém? O que está declarando aqui? No princípio, o Verbo, o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. O Verbo aqui é a palavra. O Verbo em grego significa logos, porque o Novo Testamento. Aqui ele na sua maioria ele foi escrito em grego. No livro de João foi escrito em grego. E a palavra logos, que quer dizer o verbo, no entendimento dos gregos é era o princípio racional que guia o universo e dá coerção à vida. E para os judeus logos tem significado como a palavra. A palavra de Deus. Ou seja, o verbo estava com Deus na criação. A palavra de Deus é o próprio Jesus que se tornou carne. Ele se tornou na sua encarnação. Às vezes a gente fica com preconceito dessa palavra porque fala de reencarnação, encarnação, mas nós estamos falando de encarnação, Cristo se tornando carne, o filho se tornando carne. E o filho estava com Deus. E na versão, da nova versão transformadora, diz assim: No princípio, aquele que é a palavra já existia. E a palavra estava com Deus. E a palavra era Deus. Ele existia no princípio com Deus. Ou seja, o filho existia desde antes da criação desde antes de formar os céus e a terra e tudo que nela há. Jesus já existia com o Pai, ou seja, a totalidade, a grandiosidade daquilo que Deus é, da plenitude do amor de Deus, da revelação do que é Deus, estava em Cristo. E quando Jesus, Ele encarna, Ele vem à Terra, Ele vem com um propósito, de revelar a Deus, de nos revelar a Deus. Por isso que quando Ele abria os seus lábios, ele falava, ele proferia palavras, os judeus ficavam maravilhados, tanto que Nicodemos foi até ele de madrugada perguntar: Mestre, o Senhor fala com poder, que é um, com unção, um porque não era apenas palavras lidas, não era apenas palavras proferidas, mas vinha poder de Deus. E qual era esse mistério? E logo Jesus já declara para Nicodemos que era necessário nascer de novo. Nascer da água e do espírito. Ter uma transformação de vida, um novo nascimento. E Jesus veio revelar esse novo nascimento. Por isso nós somos agraciados. Porque Jesus nos revela o um novo nascimento e nós temos uma transformação de vida através do amor de Jesus. E Jesus, ele vem para nos, nos religar ao Pai. Em João 1,14 diz assim, E o verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Aqui é a maior prova de que Jesus é Deus. O verbo se fez carne e habitou entre nós. E vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Testificando João 1, 1, que o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. E esse verbo se fez carne. Ou seja, aqui testifica que o verbo é o próprio Cristo que estava com Deus na criação. Se encarnou. Tomou a forma de servo. O Senhor... O nosso Deus Todo-Poderoso envia o seu filho com um propósito. João 3,16. Não é verdade? Ele envia o seu filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Não perecer é ter as suas necessidades saciadas. E nós temos essa necessidade saciada quando nós compreendemos o envio de Deus. A Jesus na terra, porque ele se manifesta com amor, ele declara a palavra de Deus, ele nos religa ao Pai, ele nos conecta novamente com o um propósito sobrenatural se entregando na cruz, mas nós vamos compreender isso. 2 Coríntios 5, 19. Anotei assim antes de ler: Jesus encarnado, o Jesus feito homem, é a revelação de Deus mais superior do que qualquer outra. No Antigo Testamento, Deus falava através dos profetas, Deus falou com Moisés, direcionou o seu povo. Mas quando Jesus envia o seu filho, é a revelação completa junto de nós. Porque nós cremos num Jesus que foi enviado e veio à Terra e cumpriu o seu propósito, não é verdade? Nós não cremos num Jesus crucificado e que está lá crucificado, morto, coitado. E a palavra coitado, se for for no dicionário, é despido da graça de Deus. Jesus não é o coitado, Jesus venceu a morte, amém? Ele vence a morte, mas vencendo a morte, ele declara o que é o amor de Deus a nós. Jesus é a revelação própria do que é Deus aos filhos, por isso nós somos agraciados, por isso nós somos bem-aventurados. Você não pode se sentir só, você não pode se sentir abandonado, porque uma obra foi feita em meu e seu favor, que te traz vida, te traz vidas. Satisfeita, vida completa, vida com abundância, dessa graça que nos basta, ela basta. Você pode ser apedrejado. Quando Estevão foi apedrejado e foi exemplificado aqui na peça de teatro, tem coisas impressionantes nessa passagem. Ele clama por aqueles que, ele clama pela salvação por aqueles que o apedrejaram. Enquanto ele é apedrejado, ele está em êxtase na presença do Pai ali, porque ele não para de clamar, sendo morto. E quem consentia na morte de Estevão era Paulo, ele estava ali organizando a situação, como judeu, ali. Ele organizando toda aquela situação e logo Paulo se converte, como foi exemplificado aqui com Silas, e começa a pregar o Evangelho, aonde Deus o envia. Mas Estevão ali sendo morto, compreendendo a obra de Cristo e Paulo e Silas declarando que sendo honrados, felizes por passar perseguição, como Jesus declarou na Bem-Aventuranças: "Bem-Aventurado aquele que por amor do meu nome passar por perseguição". Que levantar é até mentira a seu respeito. A gente fica irado quando falam qualquer coisa da gente, né? nosso coração. A gente fica ali procurando em Deus ser maduro, não é verdade, irmão? Madu maturidade de não responder, de ficar em paz. Imagina levantar uma mentira, uma difamação a seu respeito. Colocar o seu nome na lama. Bem-aventurado aquele que passar por perseguição por causa do meu nome. Porque lá, na dificuldade, ele vai encontrar a suficiência do amor de Cristo. E é isso que nós estamos fazendo aqui, irmãos. Nós estamos alimentando a nossa fé, juntos, como igreja. Palavras de vida eterna. Que está sendo ministrado nada mais além da palavra de Deus sendo exposta alimentando a nossa fé, fazendo com que a gente prossiga. Amém? Estão comigo em nome de Jesus? Glória a Deus. Segunda Coríntios 5:19 diz assim: "Isto é, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não lhes imputando os seus pecados e pôs em nós a palavra da reconciliação". Amém? E Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo. Nós somos, estávamos no mundo e Deus estava com Cristo nos reconciliando, nos religando ao Pai. Nós somos bem-aventurados porque foi religado esse amor, esse propósito sobrenatural de Deus na mim, e na sua vida, foi religado quando nós conhecemos o amor do Senhor. Por isso que nós nos sentimos saciados, felizes. Por isso que, quando nós abrimos nosso coração por completo, esse amor que nos constrange, esse amor faz com que a luta que a gente passe, ela se torne pequena. A gente compreenda a luta. Há uma compreensão sobre o nosso propósito nessa terra, neste mundo. E quem Cristo é em nós. Então, quando a gente passa por tribulação, a gente sente a alegria, o gozo, a gente sofre, mas a gente sabe que tem um Deus que está conosco naquele momento, alimentando a nossa fé, nos fazendo valentes, nos dando sabedoria para tomar as melhores as medidas e escolhas. Porque Deus é conosco em todos os momentos. Então, Jesus revela ao Pai e nos religa ao Pai. Quando nós somos religados, os nossos olhos espirituais são abertos. Não é verdade? Como escamas, nossos olhos são limpos. E a gente fala, meu Deus, conheci o amor de Deus, o que, que é isso? Essa foi a resposta que eu tive na minha juventude, eu já contei esse testemunho algumas vezes, mas a minha resposta. Toda pergunta que eu tinha de dúvida sobre a vida foi respondida quando conheci o amor de Deus, de saber se a vida tinha era isso mesmo sem graça, se o meu propósito era apenas ser alguém, ganhar dinheiro e fazer as coisas e ter, tentar ter o melhor do que essa vida proporciona. Quando eu conheci o amor de Deus, eu falei: não, é além disso, graças a Deus, é além disso. Eu preciso levar o amor de Cristo a vidas que necessitam, que tenham dúvidas como a minha, que estão se perdendo, que fizeram escolhas erradas. Os olhos espirituais dessas vidas precisam ser abertos. Nós temos um propósito na nossa vida, então, quando nós conhecemos o amor de Jesus, é revelado para nós um plano sobrenatural de Deus para mim e para você. Então fala para quem está do seu lado: a sua vida tem valor. Fala com vontade, porque essa vida é instrumento de Deus. Você é instrumento de Deus porque você encontrou Jesus e Jesus te revelou a Deus e te religou ao Pai e os teus olhos espirituais foram abertos para o sobrenatural de Deus na sua vida. Eu anotei a justiça de Deus. Será manifesta nos filhos e através dos filhos. No versículo 21 desse 2 Coríntios 5, 21. Aquele que não conheceu o pecado, o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Irmãos, o Espírito Santo nos dá o entendimento de algo sobrenatural em algo aparentemente tão simples, mas é sobrenatural. O feito de Jesus na cruz, aquele que não conheceu o pecado. Ele não pecou. O fez pecado por nós para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. A obra de Jesus na sua vida é a justiça de Deus na terra. Quem vai manifestar o amor de Jesus às nações? Quem vai levar a justiça, transformação? Os filhos justificados. A obra de Cristo na sua vida é justiça à humanidade. As vidas que têm necessidade do amor. Estão sedentos, estão se perdendo nesse mundo quando Ele chega e fala com você e você manifesta o amor de Cristo. Você prega a palavra porque aproximadamente dois terços da população nunca ouviu falar de Jesus. E Jesus virá quando todo e qualquer, todas as vidas tiverem Ouvido falar do amor de Deus, quando você manifesta o amor de Deus, a justiça chegou para aquela vida, a justiça de Deus chegou para aquela vida, você sendo instrumento de Deus, porque, da mesma maneira que Jesus se entregou pelos seus pecados na cruz, não conhecendo o pecado, se fez pecador por nós, ele fez por aquela vida que você está pregando. Então aquela vida se torna justiça de Deus. Então, o primeiro ponto, Jesus revela Deus a nós e nos religa ao Pai. Amém? O segundo ponto, Jesus revela o Espírito Santo. João 14, 26. Irmãos, compreenda, nós lemos no início que o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus, no princípio de todas as coisas, antes de criar todas as coisas. Ou seja, esse Jesus que nós recebemos, que é o nosso suficiente Salvador, ele vem trazer as notícias e revelar a nós quem é Deus, porque ele conhece a totalidade de quem é Deus, porque ele estava com Deus antes da criação. Amém? Ele estava com o Pai, então ele vem, filho. Bendito dia em que você levanta a mão e fala: Eu quero Jesus. Você lembra desse dia? Em que condição você estava? Naquele momento, toda a verdade de Cristo, toda a verdade de Deus, ele entra na sua vida para revelar quem Deus é. E nós passamos a ser templo do Espírito Santo. Templo de Deus. Amém? Glória a Deus. E João 14, 26 diz assim: Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Jesus declara. Simplesmente assim, o Consolador, o Espírito Santo, o Pai enviará em meu nome, ele vai te ensinar todas as coisas, todas as coisas, e ele fará lembrar de tudo que eu tenho dito a vocês, de tudo que eu tenho dito a vocês, vai testificar no seu coração, porque o que vive no seu coração é o Espírito Santo de Deus. Então Jesus vem. Cumpre a sua missão na terra, como filho unigênito do Pai, e Ele fala: convém que eu vá para que o Espírito Santo venha. Ele vai te convencer do pecado, da justiça, do juízo. Ele vai te ensinar, vos ensinará todas as coisas, vos fará lembrar o tudo que eu tenho dito. Ou seja, Deus faz de nós filhos completos, filhos prontos, ou sendo preparados para a boa obra que Ele tem para nós. Filhos, não escravos do pecado. Porque o pecado já não tem domínio sobre nós. Deus nos empodera do Teu poder, claro, para nos capacitar a fazer as boas escolhas e dizer não ao pecado. Resistir ao, ao Diabo e Ele fugirá de vós. Uma das traduções do fugirá de vós diz que ele foge desesperadamente com pavor quando a gente resiste. Pode procurar a tradução dele, fugirá. Ele foge com pavor, desesperado, quando você toma uma posição capacitada pelo Espírito Santo que veio te ensinar todas as coisas. Todas as coisas, capacitar como criar o seu filho, graças a Deus, capacitar como ser um bom marido, ser uma boa esposa, ser um bom filho, compreendendo quem seus pais são, que você deve honrá-los em amor, esse é o doce Espírito Santo que vai nos ensinando todas as coisas, e Ele nos convence. Daquilo que é necessário para a gente viver. E Ele vai testificando em nosso coração tudo aquilo que Jesus disse, por meio da fé. Então, segundo ponto, Jesus revela o Espírito Santo a nós. Terceiro, 2 Timóteo 1, 8. Jesus nos revela algo poderoso, que nos alimenta, sim que nos dá a certeza da salvação. Amém? Segundo a Timóteo 1:8 diz assim: "Portanto, não te envergonhes do testemunho do nosso Senhor, nem de mim, que sou prisioneiro seu, antes participa das aflições do evangelho, segundo o poder de Deus, que nos salvou e chamou com uma santa vocação." Não segundo as nossas obras, mas segundo o seu próprio propósito e graça, que nos foi dado em Cristo Jesus antes dos tempos dos séculos. Amém? Olha, aqui testifica que antes dos tempos dos séculos, antes da criação, já havia a graça em favor das nossas vidas. Já havia um propósito sobre nós. Versículo 10, para concluir. E que é manifesta agora pela aparição. Do nosso Salvador Jesus Cristo, o qual aboliu a morte e trouxe à luz a vida e a incorrupção pelo Evangelho. Amém? Ele aboliu a morte. Jesus veio revelar a salvação e nos chamar. Quando ele, ele vem abolir a morte, quer dizer que nós devemos ter um profundo entendimento em nome de Jesus, que quando nós morremos, na verdade nós somos promovidos. Quando nós morremos para esse mundo terreno aqui, nós somos chamados para a salvação. Nós temos um propósito sobrenatural. Ou seja, ele não apenas venceu a morte depois do terceiro dia, pegou a chave da morte no inferno e venceu, que já é grandioso. E suficiente para que você tenha a sua vida em abundância, para que você seja pleno no Espírito Santo. Mas Ele declara sobre nós: aquele que por amor de mim perder a sua vida, Ele encontrará a sua vida, porque nós somos vivos em Cristo Jesus. E quando nós somos chamados desse plano para o plano celestial, nós somos salvos, nós não morremos apenas, nós somos salvos. E no 9, Ele, e que nos salvou e chamou com uma santa convocação, ele nos chama, para ser santo, ser separado, para algo sobrenatural, para você se sentir, e entender quem você é, pequeno, porém honrado, vermezinho de jacó, amém, com uma fé do tamanho do grão de mostarda, mas filho do Deus Altíssimo, Para que que nós somos o vermezinho de Jacó? Para a gente entender quem é Deus em nós. E essa é a verdadeira humildade. Você compreender quem você é e quem é Deus diante de você. O Todo-Poderoso. O Jeová Jiré, que provei o que é necessário. Amém? O Jeová Shalom, que é a tua paz. Que é o que te dá paz a cada dia. Então Jesus revela a salvação e nos chama para um propósito sobrenatural. Eu anotei, você vai vivenciar a glória do Deus, de Deus em sua vida. O amor de Deus se manifestando através de ti. Você vai viver a glória de Deus. Irmãos, se a concupiscência dos teus olhos, se os amores dessa vida, se os valores dessa vida têm te confundido, se volte para o amor de Deus, se volte para o propósito sobrenatural de Jesus, faça valer o que Jesus fez na cruz em favor da sua vida, e você vai viver. Sempre é tempo de arrependimento, sempre é tempo de voltar a Deus, sempre é tempo de se reconciliar, se reconectar com o Pai, e você vai viver a glória de Deus na sua vida, hoje, mesmo, mesmo passando por luta. Você vai manifestar o amor de Deus. E quarto e último ponto: Jesus revela intimidade e segredos. João 15, 15. Diz assim: já vós não chameis servos. Porque o servo não sabe o que faz ao seu Senhor. Mas tenho vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi do meu Pai, vos tenho feito conhecer. Não me escolhesse a mim, mas eu vos escolhi a vós, e vos nomeei para que vades e dei fruto. E o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto em meu nome pedides, o Pai vos conceda. Amém? Jesus não chama a gente de servo mais, Jesus vem revelar uma intimidade tal, ou seja, Jesus sabendo a totalidade de quem Deus é, ele se revela a você e te chama, já não mais de servo, mas de amigo. Porque o, o, seu, o servo, ele não sabe da intimidade do seu senhor, ele é apenas o funcionário, o servo. Mas o amigo, ele conhece das intimidades. Deus fala que ele conta os seus segredos a nós. Então Jesus vem e revela a um Deus amigo. Um Deus que não te faz so, a, so, estar só nunca. Se você tem sentido solidão, uma tristeza profunda, busque a Deus de todo o seu coração. A sua solidão vai ser saciada. E saiba, nós fomos criados para viver em comunhão sim, no corpo, porque nós somos além de filhos, nós somos corpo de Cristo. Corpo de Cristo, cada qual tem o seu valor. Não é verdade? Algumas vidas que você, muitas vidas que você vai atingir, eu talvez não atinja, porque é do seu convívio. Então Deus vai te usar com as suas características, do seu jeito com, e com o poder de Deus para que você seja instrumento para aqueles que te rodeiam, para que você manifeste o amor de Deus para aqueles que te rodeiam. E nós somos corpo, ou seja, nós nascemos, fomos criados para viver em comunhão com a igreja, para cumprir o propósito de Deus. Então a gente se sente saciado. Então nós não temos solidão porque nós temos um amigo verdadeiro. Esse dia, ontem, meu filho veio e me deu um abraço. Ele estava muito feliz. E ele falou assim: Pai, eu te amo, eu te amo muito acima de tudo, acima de Jesus. Ele, ai, assim, eu estou falando jeitinho dele, tá? tá? Ele, ai, desculpa, viajei. Eu amo mais Jesus acima de tudo. O jeitinho de criança foi falando nas palavras. Eu falei: Ah, filho, agora entendi. Pelo amor de Deus, você ama Jesus sobre todas as coisas. Eu amo Jesus mais que você, viu? Muito mais. Sabe, eu disse: ele, Pai, eu sei disso. Eu sei disso para ficar cravado no nosso coração quem é o Deus das nossas vidas, quem é o meu amigo que estará em todos os momentos, ainda que os nossos pais nos abandonem, ainda que a mãe abandone o seu filho no ventre, o nosso Deus nunca nos abandona, Ele sempre é conosco em todos os instantes, amém? Queria chamar o ministério de louvor já, e João 17,22 diz assim, e eu dei-lhes a glória que a mim deste, para que sejam um como nós somos um. Aqui aquela linda oração de Jesus a Deus clamando em nosso favor. Ele diz: "Pai, eu dei-lhes a glória que o Senhor me deste". Ou seja, além de o Senhor contar segredos, quando você tiver dúvida do que fazer ministerialmente, como ser usado, fala com o teu Deus, que é teu amigo, que vai te revelar os segredos, ele vai te contar o que você deve fazer, o quanto, o que você deve estar alimentado e ser instrumento de Deus nessa geração. Não se permita, irmãos, em nome de Jesus, ficar parado, não ser usado, não ser bênção à sua comunidade, não ser bênção à sua rua, ser bênção ao seu vizinho, não se permita ficar paralisado. Não deis lugar ao diabo. Esse é um versículo curto e grosso. Não deis, não deis lugar ao diabo. Não dê espaço na sua vida para que o diabo tome algum lugar ali. E se fala de lugar, é de, de espaço mesmo. Ou seja, dê lugar ao Espírito Santo para você ser instrumento de Deus. Para que você se, seja bênção. Para que você seja nivelado com aquilo. Com os valores que Deus tem para a sua vida, com os planos que não chegam ao teu coração, não chegou ao teu ouvido, você não viu. É algo muito grandioso que vai marcar a vida de quem está ao seu redor de maneira sobrenatural. Você vai marcar a vida do próximo com o sobrenatural. Não com uma curtição passageira, que isso passa e daqui a alguns anos essa pessoa nem lembra de você. E ficam sequelas. De dor que um dia vai, você precisará ser curado pelo Espírito Santo. Dê espaço para o Espírito Santo, porque você já é templo e morada dele. O Espírito Santo já faz real na sua vida. Já contou segredos e nos deu a sua glória. Nós estamos nesse mundo, irmãos, mas nós somos dotados da glória de Deus, da glória de Deus. Nós somos muito resultados daquilo que a gente faz diariamente. Nós sabemos, isso é palavra de Deus. Aquele que alimenta a carne, da carne viverá, daquele que alimenta o espírito. Dos frutos do Espírito viverá, então nós somos frutos do que nós temos feito diariamente, mas nós temos uma responsabilidade linda e sobrenatural: o Espírito Santo mora em você. Jesus, o nosso Rei, ele declarou: Eu preciso ir ao Pai, eu preciso ir, eu preciso. Convém que eu vá para que o Consolador venha. Porque na criação já existia o Deus, Triuno. Deus Pai, Filho, Espírito Santo. Então era o tempo de Jesus ir, e o Espírito Santo vir e fazer morada na minha e na sua vida. E Ele nos convenceria do caminho a ser trilhado, qual que levava o pecado. O que era a justiça de Deus? Qual era o juízo sobre as nossas vidas? Que o um juízo é que o diabo já está condenado? E quais são os segredos do Pai do Pai é nosso? Eu anotei da mesma forma que o filho revela ao pai. Nós hoje temos a responsabilidade de revelar o filho. Nós temos essa incumbência, nós fomos levantados com esse propósito. Se sinta honrado, se sinta capacitado por Deus, mas se sinta honrado, e essa honra de compreender esse sobrenatural não te deixa parado. Não te deixa paralisado sem dar fruto. Porque se você não dá fruto, o Senhor vem e corta essa árvore. Mas como eu digo, sempre é tempo de voltar. Sempre é tempo de arrependimento. João Batista falou que, aos fariseus que vocês produzam frutos dignos de arrependimento. O nosso fruto, ele precisa ser sempre de arrependimento de necessidade de Deus em nós, necessidade do poder de Deus em nós, que aí Deus vem e se manifesta. Aí Deus vem e usa você como filho. Em Romanos, vamos ficar de pé, irmãos, em nome de Jesus. Romanos 8, 18 diz assim. Considere que nosso sofrimento de agora não é nada comparado com a glória que Ele nos revela, revelará mais tarde. Pois toda a criação, presta atenção, irmãos, toda a criação aguarda com grande expectativa o dia em que os filhos de Deus serão revelados. Isso fala do plano de salvação, isso fala da vinda do Senhor, que nós seremos revelados. Mas também fala da necessidade, trazendo para a revelação dos dias de hoje, para os dias de hoje. É tão sobrenatural que diz assim: pois toda a criação, sabe quem é a criação? Aqueles que ainda não são filhos, são as criaturas, são, é a criação de Deus. Nós, quando não entregamos a nossa vida para o Senhor, pois toda a criação aguarda com grande expectativa, o dia que os filhos de Deus serão revelados. Sabe por quê a criação guarda com tanta expectativa? Porque eles, como nós, fomos criados com o um sopro de vida e a mesma necessidade que eu tenho e tive de conhecer o meu Criador. A criação anseia em conhecer. Eles aguardam o dia que os filhos. De Deus serão revelados, serão manifestos, levarão, levarão o amor de Deus, que a justiça de Deus se manifestará através da sua vida. Nós fazemos parte sim de uma igreja apostólica, e nós queremos cumprir o bom propósito de Cristo, que é levar o Evangelho, a boa notícia de salvação, as boas novas de salvação. Você tem uma boa notícia ah, enchendo sua vida. De poder de Deus, para abrir os seus lábios e manifestar o amor de Deus, você é especial, meu irmão. Não se a pequena, porque nós em Deus somos o maior, em qualquer lugar, nós com o Espírito Santo temos sabedoria. Fala para quem está perto de você assim, você é escolhido de Deus, fala com fé, profetizando sobre essa vida, para quem está atrás de você também, essa é a comunhão, você é escolhido, chamado para conquistar. Deus se revelou a nós através de Jesus, nós temos que revelar o Filho, você tem uma missão,